tecnologias e as formas de marcas se relacionarem com consumidores mudaram. No final do dia não são tecnologias, não são ferramentas, são pessoas. Né? Não é individual, não existe mais isso. Individual, a gente fala de marketing programático. É automatização de coisas, mas essas coisas têm que ser pilotadas por pessoas. Pensar um pouco menos no lado técnico e pensar muito mais no lado estratégico. Então é formar pessoas que tenham uma visão de futuro mesmo. Quando você chega aqui, você aprende que não existe só uma maneira de fazer, né? A gente tem de várias dinâmicas aqui, cada um faz de uma forma, mas no final a gente chega no mesmo resultado. Eu acho que a conversa vai ser bem mais linear para todo mundo. E a minha forma de trabalhar também vai ser mais rápida, mais estratégica, mais focada.